Fala família Palmeiras, aqui quem tá falando é o Danilo Barbosa. Dizer que estou muito feliz, muito contente em fazer parte do maior campeão do Brasil. E logo, logo estaremos juntos. Não vejo a hora de estar vestindo essa camisa aí, com muita alegria, e procurar retribuir todo o carinho e todo o apoio dentro de campo. Avante Palestra, tamo junto!